Mostrar aqui como é que se garante aqui na cozinha, menino. Filma aí, filma aí. Nós estamos carne. Aí, é. Olha o frango. Churrasco. A quarentena. Vem. Agora vai. Agora vai. Vai lá, paizões, lá. Vamos identificar a preguiça. Aí identificando o bicho preguiça, vamos identificar o bicho preguiça, né? Isso é o que, desgraçado? Tá brincando. Desgraçado, né? Não gostou não. O cachorro ainda tá ali aí, espera o pedaço de carne dele. O cachorro ainda tá ali ainda. E o pior que nós temos, né? O pai do dragão do carro grandão lá. Meu pai tem uma fazenda. É uma baixa, tá fazendo uma baixa. Próximo domingo eu vou pra lá. Eu sabia? Tu fala muito com teu pai ou não? Falo. Mas ele fala contigo como assim, de boa? De boa. Ou ele fala e depois sai logo, não demora? Demora, ele vem ganhar lá em casa. Conta a história aí. Não, eu não vou dizer não, deixa quieto. Conta a história aí. Vou contar a história, vou contar a história. Nós estávamos lá no Ceará, né? Aliás, lá na Guarita, na Garapó, que essa mãe lá na Ramete lá. Aí tá assim. Hora que você não compra uma casa na rua pra você ver se pagar aluguel. Não, porque se eu fazer uma casa ou comprar uma casa, as mulheres, que eu sou casado com ela, ou meus filhos vão querer tomar de mim. Eu que vou querer estar no meio da rua, não vou. Entendeu? Eu não comprar. Ô, desgraça. Fome é ladrona da porra. Tu tomaria? Hã? Tu tomaria a casa dele, João? Eu não. Eu não tomo na casa de ninguém. Já que eu ratear a minha vida. Eu quero trabalhar, né? Tem ambição pelas coisas dos outros não. Mas acho que aquele ou a Jussiara não queria, não? Não, não. Acho que não. Mas a tua mãe queria. Nem minha mãe não quer. Quer? Minha mãe tem a casa dela, pô. Não, mas mesmo assim, ó, se ela visse que teu pai tinha a casa melhor que a dela, tu acha que ela não queria, não? Precisa mais banana não, né? Sendo que... Ei, precisa mais banana lá. Ei, Quer? precisa banana não, né? Não mais não. Joga foi o quê? Joga água, né? Joga água. Aí, ó. É, jogar mais tudo. Agora tem que apagar o fogo, né? Abre um buraco na cama, velho. É. Você joga na carne mesmo, joga na carne mesmo, é. Dá nem carne de porco. Não, mas joga, porque senão vai ficar tudo tostado. Carne de porco. Ei, João. Ela tá esperando. Vai-se embora, porra. Se tu encher da carne. Ela quer ir embora, não, velho. Tá aí o pai dela. Vai comer dorinho de alho. Não tem que botar arroz no saco. Isso é parceiro, não é?
Vai, daqui a pouco tu vai, tá ali. Vai dar uma carreira nela, não? Vamos. Vai dar uma carreira nela? Corre, ó, não, presta atenção. Empurrar aquela na bica, acabar só correndo. Aí quando chegar aqui, tu corre atrás dela. Tá vendo? Tu pode descer devagarzinho, mas tu fica só correndo. Eu errei lá de baixo, ela quer dar carne mais desgraçada. Acho que ela não cansa não, é? Não sei se ela quer isso. Ei, joga lá comigo de boa aí, ó.